também todo mundo compreender que tem que haver um alinhamento entre os objetivos da instituição. Né? Você tem um objetivo estratégico, você tem um objetivo tático, você tem um objetivo operacional. E não é porque eu já tenho os meus objetivos estratégicos definidos no meu planejamento estratégico, eu não devo ter de maneira clara a definição dos meus objetivos em nível estático e operacional. E aí, quando a gente senta com um gestor de determinada divisão, lá dentro de uma coordenadoria, de uma pró-reitoria, de uma diretoria acadêmico-administrativa, né, que a gente consegue definir o objetivo daquela divisão, os processos daquela divisão para alcançar esses objetivos que foram definidos, o gestor daquele setor específico sente até a importância do trabalho dele, porque ele consegue entender e enxergar os possíveis resultados do que ele faz todo santo dia, e melhor ainda, de que forma ele está contribuindo para o alcance dos objetivos da organização como um todo. Então, quer dizer, se isso aqui fosse um quebra-cabeça, eu sei qual é a peça específica que eu faço parte dentro desse quebra-cabeça. Se tirar essa pecinha, você pode ter até compreensão da imagem como um todo, mas vai ficar faltando alguma coisa. E essa coisa sou eu. É o meu setor, por menorzinho que ele seja aqui. O gestor maior do setor tem a consciência de que qualquer um desses objetivos, mesmo em níveis hierárquicos inferiores ao dele, não forem alcançados, vai prejudicar o alcance do setor como um todo. E, consequentemente, de alguma maneira, indireta ou direta, vai também prejudicar o alcance do planejamento estratégico institucional. Não existe essa, né, uma espécie de alinhamento entre esses objetivos para o alcance dos resultados organizacionais, e cada objetivo e processo desse vai ter um tom, vai ter um responsável. Até mesmo quando eu falei isso numa reunião de gestão, os pró-reitores respiraram aliviados, porque eles acham, né? Ah, quer dizer que eu vou responder por todos os riscos e por todos os processos da pró-reitoria? Você, lógico, você é responsável também pelos riscos, pelos objetivos, pelos processos que foi para a reitoria. Mas todo mundo que faz parte da equipe é responsável ou é corresponsável. Está ali respondendo por determinada pecinha dentro daquela reitoria. Por isso, deve haver sim uma clareza sobre todo o trabalho que é desenvolvido e onde é que eu consigo me encaixar. E aí iniciou-se um trabalho de peregrinação, né, de evangelização vinculado ao mapa estratégico da UFCA. Esse é o nosso mapa estratégico, você tem aqui missão, visão, os valores, né? E os objetivos estratégicos definidos dentro de perspectivas. Esse mapa estratégico foi construído com base no Balance Scorecard, no BSC, né? E vejam aqui que nós temos um alinhamento entre os objetivos estratégicos na busca do alcance da nossa missão e da nossa visão institucional, para conseguir desempenhar realmente nossa missão. Né? Perspectivas de pessoas e tecnologia, orçamento, processo, sociedade. E aí, lá no momento que a gente está fazendo a definição, o mapeamento dos objetivos do setor com aquele gestor, seja divisão, coordenadoria, pró-reitoria, diretoria, a gente pede que ele tente se encaixar de maneira direta ou indireta no alcance dos objetivos estratégicos do mapa. E aí você consegue duas coisas. A primeira, disseminar o planejamento estratégico dentro da universidade, fazer com que os gestores, em todos os níveis, conheçam o mapa estratégico. E por pelo menos curiosidade, olhar o documento, planejamento estratégico. Você também lembra constantemente, né, aos gestores máximos, ao comitê de governança, por exemplo, da atenção que eles devem dar ao seguimento de tudo que foi colocado no planejamento estratégico. E que as decisões sejam tomadas com base nos objetivos estratégicos, com base nas metas, nos indicadores que foram traçados, com, né, em função do desempenho da nossa missão e do alcance da nossa visão. E que os resultados também, na hora da prestação de contas, sejam alinhados também com o alcance desses objetivos, com o planejamento estratégico institucional. Eu sempre falo que o planejamento estratégico não é documento de gaveta, não. Você leva 2, 3 anos para construir e depois engaveta. Um documento lindo, mas depois não quer seguir. Foi feito, com uma validade, não dá pela validade, você vai ter que seguir. Depois revisa, reestrutura, renova aquele planejamento estratégico, da mesma forma o PDI.
E aí o que aconteceu várias vezes com esses gestores dos setores, quando o cara olha assim, ah, esse é o mapa estratégico. Já me dá uma felicidade, pelo menos ali, pelo menos não, pelo menos esse ganho eu já vi, porque agora ele sabe que é o mapa estratégico, ele sabe que é o planejamento estratégico funcional, que até que serve. Né? Mas, quando ele conseguia se enxergar dentro dos objetivos, ah, então quer dizer que se eu cometer uma falha na divisão de planejamento orçamentário, dentro da coordenadoria, de controle do planejamento orçamentário, da prometoria de planejamento, eu vou acabar seguindo diretamente aqui, no não alcance desse objetivo estratégico, está dentro da perspectiva orçamento, do mapa estratégico? Sim. De maneira direta ou indireta, você vai acabar atrapalhando ou provocando benefícios para o alcance desse objetivo aí, esse objetivo estratégico. Buscar e gerir adequadamente os recursos necessários para a implantação da estratégia e a expansão da Universidade Federal do Cariri. O olho até brilhava. Quando eu vi, quando ele conseguia se encaixar dentro do mapa estratégico com aquele objetivo, mesmo que para ele, pequeno. E aí você gera um sentimento de pertença no gestor para ele dizer assim, ah, então quer dizer que eu realmente me encaixo dentro disso aí. A atividade que eu faço aqui não é qualquer atividade, não. Então eu devo realmente ser valorizado por aquilo. Porque, minha gente, vou ser bem sincero, chegar na universidade e falar de gestão de risco não é só chegar e falar de gestão de risco, você tem que vender também a ideia. Tem que mostrar os resultados, tem que mostrar os benefícios, como as meninas falaram aqui hoje pela manhã. Eu não estou aqui para colocar mais trabalho para vocês, não. Pelo contrário, estou procurando facilitar a sua vida. Evitar retrabalho, evitar abacaxi, que tu vai ter que ficar colhendo aí o ano inteiro se tu não tomar determinadas ações para evitar determinados obstáculos. Né? Então, essa é a pegada que a gente procura ter na coordenadoria de governança, transparência e gestão de riscos, para animar o pessoal para utilizar a gestão de riscos. Eu estou batendo muito. A minha fala hoje é mais também, lógico que eu vou falar de outros pontos aqui relacionados à estrutura, mas para que vocês também procurem valorizar, estimular e trazer sustentabilidade para a cultura de gerenciamento de riscos aqui dentro da UFPR, que é um belo passo para ser dado hoje. Isso aqui é a nossa cadeia de valor. Em 2016, né, quando saiu a IN01, né, falando sobre a gestão de riscos, sobre a necessidade de se instituir um comitê de governança, riscos e controle, sobre os controles internos, nós criamos a Coordenadoria de Transparência, Governança e Gestão de Riscos. E também a Coordenadoria de Gestão de Projetos e Processos da UFCA. Essa coordenadoria ela funciona como escritório também, escritório de projetos e processos. Essa coordenadoria ela gerencia tanto os projetos setoriais quanto os projetos estratégicos que fazem parte do portfólio do planejamento estratégico institucional, né, e também da base para o nosso PDI, e também realiza o mapeamento dos processos da instituição. E partiu dessa coordenadoria os estudos para a elaboração da nossa cadeia de valor em parceria com a coordenadoria que trabalha a gestão de risco na universidade. Então, vocês têm os macroprocessos meio, os macroprocessos finalísticos. Isso aqui permite que não só a comunidade acadêmica tenha uma visão geral de como funciona a universidade em termos de apoio administrativo para uma excelência nas atividades finalísticas, mas onde cada setor se encaixa dentro desses macroprocessos. Isso permite também que o gestor consiga enxergar onde os processos do setor dele vão estar alocados, distribuídos. Certo? Mas não só a comunidade, mas isso aqui também provoca o entendimento, a compreensão por parte do cidadão que acessa o portal da UFCA, né, e tem acesso à nossa cadeia de valor. E aqui estão três passos, né, para definição dos objetivos. Primeiro, elaborar o planejamento estratégico organizacional contendo a visão, a missão e os objetivos organizacionais de longo prazo. Descrever os planos tático e operacional contendo os desdobramentos do planejamento estratégico até as ações propriamente ditas. E definir padrões para medir o desempenho desejado, tais como indicadores, metas e resultados esperados. Né?
Nós temos lá os indicadores estratégicos na universidade. Bimestralmente nós temos a reunião de avaliação da estratégia, as RAIs, onde esses indicadores são acompanhados, onde há uma prestação de contas dos gestores, né, uma reunião com o gestor superior sobre os avanços desses indicadores, né, o desempenho esperado. E estamos atualmente também começando a desenvolver um trabalho de construção dos planos estáticos das unidades. Então, a gente tem um planejamento estratégico agora com desmembramento na construção dos planos das unidades e da definição também, né, uma revisão dos objetivos dessas unidades para conseguir realizar mapeamento de processo e de riscos. Entrando agora aí na definição de riscos, eu não vou me ater também, eu não fiz uma apresentação me atendo muito a conceitos mais específicos e técnicos, porque como eu falei para vocês, minha palestra era a última, né, e consequentemente as palestras anteriores iriam abordar ricamente esses conceitos da forma que foram abordados hoje no dia. Como a gente falou hoje pela manhã, né, os palestrantes falaram hoje pela manhã, tem uma tendência muito grande a sempre a gente ligar risco a algo negativo. Né? A gente sempre pensa, gestão de risco, gestão de problema, gestão de obstáculo, de abacaxi. Né? Aí tem uma definição do curso, define-se risco como a possibilidade de que um evento ocorra e afete adversamente a realização dos objetivos. Aí vem a pergunta, risco é positivo ou negativo? Sempre faço essa pergunta na universidade. Todo mundo dá a mesma resposta, é algo ruim. Negativo, mas o risco também pode ser positivo, como os exemplos foram ligados à inovação que já foram dados pela mulher. Que tem as categorias que nós resolvemos adotar na universidade, de risco, né? Riscos operacionais, riscos de imagem e reputação, riscos legais, riscos financeiros e orçamentários. Essas categorias aqui, elas estão contempladas na política de riscos da universidade. E aí, recentemente, a gente fez aí a primeira revisão da política de gestão de riscos e a gente viu a necessidade de incluir mais duas categorias. Riscos estratégicos, né, e riscos à integridade. Muito em função também do problema de integridade da universidade, que já concluiu o plano semana passada. Né, nós temos um comitê de integridade lá, esse comitê de integridade ele tem representação de alguns setores específicos que tratam, por exemplo, a coordenadoria de gestão de riscos faz parte do comitê. Mapeamento de processo, a coordenadoria que trabalha mapeamento de processo também faz parte, comissão de ética, secretaria de processos administrativos disciplinares, ouvidoria geral. Então esse pessoal todo compõe o comitê permanente de integridade. E aí a gente construiu também como caminho a ser seguido para fazer mapeamento dos processos, mapeamento dos riscos, o gerenciamento desses riscos da integridade. Então, como a gente tem uma norma interna, a gente tem uma política de gestão de riscos que orienta todas as nossas atividades dentro da instituição, como a gente também tem uma norma interna relacionada ao mapeamento de processos institucionais, daqui a pouco eu falo mais um pouco sobre isso, que foi para tentar amarrar e padronizar a coisa dentro da universidade, para não deixar aberto e todo mundo sair fazendo mapeamento de processos e desenhando da maneira que quiser, usando a ferramenta que quiser. Né? Então existe a necessidade, já que vai ser feito o mapeamento de risco pelo Comitê de Integridade, que isso esteja também sendo contemplado pela política de gestão de riscos. A necessidade dos riscos estratégicos veio até mesmo na proximidade que a gente tem com a auditoria interna, a gente tem uma comunicação muito boa na universidade com a auditoria interna. Ela vem fazendo um acompanhamento da gestão de risco na universidade, fazendo suas recomendações, né, a gestão para a melhoria da nossa estrutura. Esse ano a gente foi auditado internamente o ano inteiro. Né, eu recebi o relatório final da semana passada, o plano de providência permanente, para tentar melhorar ainda mais o que a gente está fazendo nosso trabalho lá. E uma das recomendações era o quê? Né? Se a gente estava identificando os riscos críticos, os riscos globais da instituição. Né? E se existia uma matriz contendo esses riscos globais. E aí gerou toda uma discussão, porque a gente estava fazendo um mapeamento do processo de risco com os níveis operacional e tal. Mas não no nível estratégico. Até então a ideia era ir subindo.
até chegar a fazer um alinhamento com, né, com nível estratégico. Mas depois se pensou, por que não realmente identificar os riscos relacionados aos objetivos estratégicos? Né? Já que a gente tem os indicadores, já tem projetos estratégicos, por que não ir a nível estratégico fazer isso? Mas isso, esse patrocínio também tem que partir do Comitê de Governança. Ele iniciou todo um trabalho de conversa com o Comitê de Governança para que a gente pudesse fazer a revisão dessa política agora esse ano e conseguir incluir. E foi aprovado. Daqui a pouco eu aprofundo mais nesse assunto. E aí, continuando aqui, falando sobre riscos, um outro ponto que a gente frisa muito lá é essas três bases aí, esse pilar, né, para o trabalho de mapeamento, que é o quê? A identificação não só do evento de risco, mas da causa e das consequências. Só que a gente olhando assim, é a coisa mais simples do mundo, lindo, você olhando. Mas dependendo do setor, dependendo dos processos, da complexidade da coisa, meu amigo, você conseguir diferenciar risco de causa e consequência é complicado. Quando você acha que identificou, que identifica aqui 10 eventos de risco, você identificou 5 consequências por causa. Começa aquela confusão que está confundindo uma coisa com a outra. Né? Eu lembro que a primeira vez que eu fui fazer um trabalho prático mesmo para identificação de risco na oficina, foi com o Cosme Leandro, que ele é chefe de auditoria lá da ANAC. Né? Eu estava conversando com as meninas aqui, eu estava falando um pouco sobre ele, com o Luiz. E o Cosme, ele nem da ANAC é, ele é do Banco Central, foi cedido, né, para a auditoria da ANAC. E aí ele é meu mentor em termos de gestão de risco. O cara tem muita experiência e tudo que eu sei hoje eu devo muito a ele, muito a ele. O pouco que eu sei hoje. Tem anos e anos e anos de prática com gestão de risco. E aí ele colocou lá um trabalho de prática, bora identificar riscos. Eu passei uma tarde levando surra. Foram as 4 horas que levando surra. Quando eu achava que estava acertando, estava errando mais ainda. E ele disse, isso é normal. Nem se preocupe. Uma hora você vai pegar o jeito da coisa e fica quase que instintivo conseguir estar identificando e diferenciando, né? Evento de risco, causa e consequência. E esse trabalho aqui que eu falo lá para o pessoal, no setor da UFSA. Não adianta você ter o software mais moderno do mundo, ter conhecimento sobre as ferramentas tecnológicas, né, quantitativas, estratégias qualitativas, se você não souber o beabá, o básico. Pelo menos conseguir identificar e diferenciar o risco no caso de uma consequência. Pelo menos esse tripé aí. Né? Um trabalho mesmo de beabá, coisa simples. Você começa a construir a gestão de risco, simples. É como a primeira palestra que a gente falou aqui. Até com caneta e um papel na mão você começa a fazer, começa. Aí você tem que exercitar. Gestão de riscos é exercício, é prática, é vivência. Você tem que estar ali fazendo aquele monitoramento com ele. E aqui eu não vou falar sobre os modelos, mas é só para citar que a política de gestão de risco na universidade tomou muito como base a ISO 31000 e também o povo, né, para a construção da nossa política de gestão de risco. E aí agora eu vou fazer aqui um retrospecto bem rapidinho da estrutura, para poder chegar aqui nesse momento de gerenciamento integrado, processo de risco. Quando veio a instituição normativa com a necessidade de a gente elaborar a política de gestão de risco, veio um momento que a universidade estava zerada em termos de conhecimento sobre gestão de risco. Tem o mesmo conhecimento organizado, acumulado, sabe? Existia algum outro setor que já realizava um mapeamento de risco? Existia. Como, por exemplo, a diretoria de tecnologia de informação está fazendo um trabalho. E, de certa forma, já estava implementando a gestão de risco lá, com algumas ferramentas, em função também de algumas instituições normativas. Né? Aquisição de bens, por exemplo. Só que, dizer assim, tem um setor específico, uma pessoa, ou algumas pessoas específicas para trabalhar isso, desenvolver essa política, não tinha. E aí começou, né, todo mundo curso, capacitação, visita técnica, contato com as instituições que já tivessem um pouco mais avançado, para conseguir elaborar isso. Mas mesmo assim, a gente estava tendo dificuldade. Então veio a ideia de quê? Vamos montar um grupo técnico permanente de trabalho de gestão de risco. Então, esse grupo, né, aliás, era só um grupo técnico de trabalho de gestão de risco, não era permanente.
qual é o produto desse grupo? Qual é o objetivo desse grupo? Elaborar o produto de gestão de risco da UFCA e aprová-lo no consulta. Beleza, depois de 3, 4 meses, a política foi feita, foi aprovada no consulta. Só que aí vem a segunda necessidade, rapaz. A política é linda, mas quem vai implementar? Ah, o Comitê de Governança, Riscos e Controle, que foi aprovado junto com a política de governança lá no Conselho Superior da Universidade. Certo, mas o Conselho Superior, o Comitê de Governança, Riscos e Controle, ele é composto, no nosso caso lá, reitor, vice-reitor, pró-reitor, diretores acadêmicos e diretores administrativos. Então, quer dizer, a gente até brincava, porque ele é bem chato. Hoje ele já tem até mais, ainda tem um cômodo lá, a secretaria que mexe com protocolos, documentações e também a secretaria da acessibilidade. Ao todo são 23 gestores, 24 com assessor de controle interno. E não tem voto, mas está para assessorar. Tem 24 pessoas. Né? Tem cada um que era o mínimo consulta, mínimo conselho superior, porque todos os gestores superiores da universidade estão no comitê de governança desse controle. E aí, esse povo, com tanta atribuição, com tanta ocupação, viagem disso, viagem daquilo, reunião desse, eu olhar aqui, a gente já tem consciência que na prática, colocar a política para andar, se a gente fosse esperar pelo comitê, é inviável em termos operacionais. Então, isso que era com o GTT, né? Rapaz, beleza, ele vai entregar essa política, mas isso vai ficar agora a questão de puxar a implementação. Então, o GTT passa a ser um órgão permanente.